6 hospitais gerais que ficam aqui na capital paulista e na região metropolitana começaram a atender apenas casos graves e emergenciais que apresentam risco de morte. A gente falou sobre isso ontem no Bom Dia, o assunto repercutiu bastante. O governo disse que a decisão foi tomada para melhorar o atendimento geral, criando aí centros especializados no combate à Covid-19. Só que não é muito bem isso, né? Acaba tendo um problema também, que a população fica com uma quantidade menor de hospitais que atendem com as portas abertas. Dá uma olhada. Os pacientes que procuram o Hospital Geral de Tapecerica da Serra vêm também de cidades como Embu das Artes, Juquitiba e São Lourenço da Serra. Quem procurou ajuda foi surpreendido pela decisão do governo de São Paulo. Essa dona de casa conta que no sábado foi atendida no hospital e diagnosticada com um coágulo no cérebro. E ela tentou um novo atendimento. Não conseguiu. O que eles disseram para a senhora? Que só pega vindo de ambulância, do pronto-socorro. Aí vem do pronto-socorro na ambulância, eles atendem. Mas pra gente vir direto aí, não atende, não. E agora a senhora vai fazer o quê? Vou voltar no pronto-socorro. A esposa do Rafael também não foi atendida. Ela tem catarata e tá inflamando tudo. E ela já desmaiou, tá com febre. Vamos pegar uma carona aqui e ir lá pra cima. E aonde ela encerra? Um posto de saúde, uma UPA, um OBS? Pra onde que é? É pronto-socorro, né, amor? Pronto-socorro. Aqui não vai atender. Aqui não atende. Nós viemos até o pronto-socorro municipal, para onde essas pessoas estão sendo orientadas a procurar ajuda. E agora, os pacientes reclamam que as mudanças lá no hospital estadual provocam aqui atrasos nas consultas e superlotação. Grávida de 6 meses, Caroline faz acompanhamento na maternidade do hospital municipal. Esperou 3 horas por atendimento. A maternidade lá em cima está lotado. E é sempre assim? Não. Geralmente é rápido. Aí por causa do hospital lá embaixo que está fechado, aí eles estão fechando, colocando o pessoal todo aqui. Além do Hospital Geral de Tapecerica da Serra, os hospitais gerais de Mogi das Cruzes, também na Grande São Paulo, e os hospitais de Pedreira, Grajaú, Vila Alpina e Itaim Paulista, na capital, são referenciados. Na prática, isso significa que eles atendem somente emergências e urgências, como pessoas acidentadas, baleadas, infartadas, casos em que a pessoa pode morrer sem um socorro imediato. De forma geral, esses pacientes serão encaminhados aos hospitais referenciados por outras unidades de saúde ou chegarão de ambulância. Mas é óbvio que se alguém em estado grave procurar diretamente essas unidades, ele será também atendido. Isso é importante, as unidades não fecham as suas portas para a população. Eles só se ajustam ao atendimento dos casos mais graves, que excepcionalmente pode ser inclusive procurado diretamente no pronto-socorro. O filho da Rosane está com dor no abdômen. Ela não conseguiu atendimento nem no Hospital Geral de Tapecerica, nem no Hospital Municipal da cidade. E decidiu levar o menino para São Paulo. Desisti, estou indo lá para o Hospital M. Boimirim, porque não tem condições. A gente não tem outro atendimento aqui na região. O único hospital que a gente conta é o Hospital Geral e fechou as portas. Como que a gente vai fazer? O que, que é grave? Para o menino e para a mãe, isso é gravíssimo. E aí? Ah, não, a palavra é do médico. O médico decide se é grave ou não. Para o médico decidir se é grave ou não, a criança tem que ser atendida, concorda? Ou vai ser o recepcionista ou segurança da unidade que vai decidir o que é grave? Percebam? E é assim, essa medida tomada é impressionante, como se nós todos estivéssemos vivendo a maravilha do atendimento médico no nosso estado. Como se todos os hospitais estivessem com sobra e as pessoas conseguissem ir a uma UBS, uma unidade básica, e conseguir o atendimento prontamente. A gente sabe que não é isso. Já é muito ruim. E aí você fecha uma porta, vai lá o cidadão pulando de cidade em cidade com o filho doente, sentindo dor, para conseguir um atendimento médico. A gente procurou a Prefeitura de Tapecerica da Serra e não tivemos resposta sobre os problemas aí no atendimento. A média de ocupação de UTI na cidade de São Paulo está em 63%. O Hospital da Cruz Vermelha está com 100% de ocupação, o de Cidade Tiradentes com 97% e o Hospital da Bela Vista com 86%. Alguns bem altos, mas na média até que não tanto. Dois outros hospitais que ficam na região de Mogi das Cruzes, de onde a repórter Débora Carvalho traz informações agora ao vivo. A gente vai saber como é que está a situação por lá. Bom dia.
Oi, Rodrigo, bom dia a todos. Pois é, aqui na região do Alto Tietê são dois hospitais, como você disse, o Hospital Santa Marcelina, que fica em Taquaquecetuba, e o Hospital Luzia de Pinho Melo, que é esse em que nós estamos aqui na frente. Por aqui também, esses dois hospitais passam, então, pronto-socorro desses hospitais, passam a atender casos de alta complexibilidade, que segundo a Secretaria Estadual de Saúde, quais seriam esses casos, né? Infarto, AVC, acidente de carro, hemorragia, queimadura. E agora os pacientes que apresentam casos de baixa complexibilidade devem buscar a rede municipal, que são as UPAs e as unidades básicas de saúde aqui do município. Essa mudança, como nós vimos na reportagem, segundo a Secretaria Estadual de Saúde, é para evitar que esses casos menos graves, prejudiquem os casos mais complexos que foram aí analisados pela Secretaria Estadual de Saúde. Para isso, fizeram um levantamento aqui no Hospital Luzia de Pinho Melo e relataram que nos últimos anos, 73% dos atendimentos eram casos como febre, dor de cabeça, troca de receitas. Então, por isso, seria essa reorganização. Agora, os pacientes com suspeita da Covid-19 ou com casos mais leves da Covid-19, eles também devem procurar as UPAs ou hospital de referência aqui do município, que é o Hospital Municipal de Mogi das Cruzes. Aqui em Mogi das Cruzes, só para a gente entender um pouquinho mais, quais seriam os locais que esses pacientes menos graves seriam atendidos, seriam as UPAs, as UBSs. Nós temos aqui 3 UPAs e 20 UBSs, além de um pronto atendimento 24 horas. Agora, em Taquaquecetuba, são 17 UBSs e uma UPA 24 horas. Nós estivemos aqui nos últimos dias também conversando com os pacientes, assim como nas outras cidades, no que nós mostramos na reportagem, que foi mostrado na reportagem. Os pacientes aqui também se assustaram, muitos não sabiam também sobre essa mudança. E é isso, e aguardam mais informações para saber sobre esses últimos dias, próximos dias, como que será essa mudança, no caso aqui no Hospital Luzia de Pinho Melo, em que nós estamos, e no Santa Marcelina e Taquaquecetuba. Bocardi, a gente volta com você. Obrigado, viu, Débora? É isso, nós alertamos aqui, falamos da mudança, mas o que acontece? Não é também a falta de informação, é o sistema que não atende. Eu conversei com alguns secretários municipais quando essa medida foi anunciada e todos eles cantaram essa bola. Vai sobrecarregar ainda mais o nosso sistema. Vamos ter problema no atendimento. Não deu outra, tá aí. Todo mundo sabe. É, será que tem que desenhar para quem toma a decisão? Obrigado, viu?